A cidade de Roma, que fica bem no centro da Península Itálica, na Europa, foi a sede que vai dar origem ao que chamamos de Império Romano. Acredita-se que a civilização romana surgiu por volta do século 8 a.C. E o Império Romano, no máximo da sua expansão, chegou a tomar boa parte da Europa, uma parte considerável do que a gente chama Oriente Médio, o norte da África. Tá vendo esse mapa que tá aí na tela? É o máximo da expansão romana. O império se expandia na Europa até as fronteiras do rio Danúbio e do rio Reno, onde hoje ficam Alemanha e Áustria. Você já ouviu falar em Rômulo e Remo? Não! Pois é, esses dois gêmeos teriam sido filhos de Marte, o deus da guerra. Foram abandonados ainda bebê no rio Tibre para morrerem ainda crianças. Só que a correnteza os jogou de volta para as margens, onde foram encontrados por uma loba e amamentados pelo animal. Depois, um pastor de ovelhas encontrou as duas crianças e as criou como filhos. Pois é, Rômulo, depois de adulto, vai ser o fundador de Roma. Você costuma assistir Champions League, gosta de futebol europeu? Então você provavelmente já ouviu falar da Associação Esportiva Roma. Ela é um time italiano, né? Muito famoso, foi fundada em 1927. No escudo do time, você tem a Loba Capitolina, que é um monumento muito famoso ali, é um símbolo da cidade e que representa essa lenda, a loba amamentando duas crianças. Na Itália e em diversas outras partes da Europa por onde os romanos passaram, ainda existem ruínas. E aí a gente vê a grandiosidade desse império. Estamos aqui com Diego Kinnack, nosso correspondente em Roma. E aí, Diego, o que, é que você me conta? É isso mesmo, Fábio. Aqui estamos em Roma, uma cidade incrível. Estou filmando aqui para vocês a área do Coliseu, em reportagem especial para o Tempo de Estudar. É uma cidade realmente incrível. Cada esquina que você passa, um monumento de uma época da história de Roma, que eu tenho certeza que não tem ninguém melhor que o Fábio para ensinar para vocês. Voltamos aos estúdios. Obrigado, Diego. Muito obrigado. Entre os séculos 3 e 5 da Era Cristã, o Império Sul... De novo. Entre os séculos 3 e 5 da Era Cristã, o Império Romano passa por uma enorme crise que vai levar ao seu fim. Essa crise teve elementos políticos, econômicos e sociais. Anarquia militar, crise do escravismo... Não. Anarquia militar, crise do escravismo, expansão do cristianismo e invasões bárbaras. Sim! As causas principais do fim do Império Romano são as seguintes. A crise do escravismo, a anarquia militar, a expansão do cristianismo e as invasões bárbaras. A economia romana era baseada na mão de obra escrava. E como é que os romanos conseguiam escravos? Através das conquistas militares. Todo povo derrotado era submetido ao Império Romano. E alguns viravam escravos. Com o fim das conquistas, menos escravos, o que acabou abalando a economia romana. Bom, o Império Romano não conseguiu esse nível de expansão sendo paz e amor. Era um império extremamente militarizado, então o exército tinha um peso enorme nas decisões políticas. A cada imperador que morria, de causas naturais ou assassinado, um general pegava suas legiões e se autodeclarava imperador. Com isso, ficaram comuns as guerras civis, porque eram diversos generais para um trono só. A expansão do cristianismo vai colocar em xeque a figura do imperador. O imperador romano era considerado divino, e os cristãos se recusavam a prestar culto ao imperador. Além disso, o cristianismo começou a crescer dentro do exército. Então você imagina, um soldado cristão não se sentia bem perseguindo seus irmãos de ferro. Lembra quando eu falei que o Império Romano se estendeu ao norte da Europa até as fronteiras do Danúbio e do Reno? Pois é, ali era a chamada Germânia, onde viviam diversos povos que tinham o nome de germânicos. Como eles não tinham nem a língua nem a cultura dos romanos, eles simplesmente eram chamados de bárbaros. A partir dos séculos 3 e 4, eles começaram a invadir o Império Romano, e isso causou uma instabilidade muito grande para o Império que já vinha em crise. Bom, com isso a gente pode ver que a crise não foi do dia para a noite.
mas os historiadores escolheram uma data que colocam como o fim do Império Romano, o ano de 476 d.C. Nessa época, Odoacro vai invadir Roma e tomar o trono de Rômulo Augusto, então imperador. Odoacro era líder dos Érulos. Com a insegurança cada vez maior nas cidades, os romanos começaram a ir para o interior. Por quê? Por quê? Por quê? Lá eles poderiam encontrar terra para trabalharem, se alimentarem e poderiam se proteger melhor do que nas cidades que, vira e mexe, eram atacadas pelos povos bárbaros. A esse processo a gente chama de ruralização, ok? Pois é, o que que é isso? Quando o romano se sentia inseguro na cidade por conta das invasões, ele ia para o interior, buscando se proteger mais e buscando também uma forma de se sustentar. Como muitos desses não tinham terras, tinham que trabalhar para o dono da terra. Em troca, pagavam com parte da produção. Isso vai dar origem a um outro sistema econômico, político e social que a gente vai ver mais tarde. O nome é feudalismo. E nesse episódio, você viu como surgiu o Império Romano e como ele entrou em crise e, por fim, terminou. Anota aí os fatores que levaram à crise do Império Romano, isso é muito importante. A anarquia militar, a expansão do cristianismo, a crise do escravismo e as invasões bárbaras. Nas antigas cidades romanas, já existiam chafarizes, banhos públicos. E de onde vinha essa água? Em geral, ela vinha de lugares muito distantes, trazida pelos aquedutos. Algumas dessas belas obras permanecem de pé até hoje, como testemunhas do tempo. Os romanos ensinaram aos povos conquistados como construir aquedutos. Um desses povos conquistados era a Hispania, que era o nome de uma das províncias do Império Romano. Hoje são Espanha e Portugal. Gostei. Pois é, os portugueses herdaram alguns desses aquedutos e trouxeram essa técnica para o Brasil mais tarde. Afinal de contas, os portugueses são nossos colonizadores. Você já foi aos Arcos da Lapa, na parte central da nossa cidade? Pois é, esse aqueduto, construído no século XVIII com engenharia portuguesa, inspirada na engenharia romana, trazia água do Rio Carioca para o centro da cidade do Rio de Janeiro colonial. E aí, gostou da aula? Então dá uma entradinha no portal da Multirio, que tá aparecendo aqui, que lá tem mais conteúdo para você. E continue nos acompanhando. A gente se vê numa outra história. Estavam onde hoje é o Rio Danúbio. Não, sempre foi, né? Peraí, vamos de novo. Do Rio Danúbio e do Rio... Hoje tá demais. Nossa, as aventuras do tio do pavê. Tá, beleza. Vamos lá. Tá, ok. Eu ia falar, dá um like, mas isso aí não vai ser só pro YouTube.